Bolaça, olha que ele começou a comemorar antes da bola bater do outro lado. Grande ponto. Sentiu que quando bateu nela ia ganhar o ponto. Belíssimo ponto, ótimo rally. Explorar ali as cruzadas. E com esse, o francês vence o primeiro set. Vai desafiar o tenista da Rússia, a princípio 5-3, 40-0. Tá perdido mesmo, errando demais o russo. Chegou a ter as primeiras chances de quebra no primeiro set com 3. Essa não deu, correu muito e se esforçou, mas não deu. Teve uma chance ali quando o Gasquet ficou mal posicionado, hein? Acabou optando por fazer um bate pronto ali. Deu sorte o Gasquet porque o Yuzo estava muito fora da quadra, então chegou nessa bola já quebrado. Tá castigando o Yuzo com essa esquerda, hein? Nessa bola que ele joga na rede, o francês vibra demais e o Yuzhny repetindo. Saiu a bola do francês no game mais. Aí dupla falta, é demais, né? 5-4, Gasquet. A bola acabou saindo com um ótimo primeiro serviço. Respira aliviado o francês. Ele vence e avança às oitavas de final em Miami. Em quase uma hora e meia de jogo, vitória de Richard Gasquet em cima do russo Mikhail Yuzhny. Parciais de 6-3, 6-4. Pela segunda vez apenas em 8 participações, ele avança a quarta rodada ou oitavas de final em Miami. Gasquet vem numa temporada bem consistente, hein? Já ganhou 2 títulos. Essa 19ª vitória na temporada contra 4 derrotas. Agora, o primeiro set decidido ali no detalhe. O Yuzhny errou um pouquinho mais do que o Gasquet. Agora, o segundo set parecia o jogo dos 7 erros, né? Começou o Yuzhny errando tudo, cabeça batendo a raquete no chão. O Gasquet abriu.